Olá, estudantes do segundo ano! Tudo certinho com vocês? Temos mais uma aula de história. Vamos lembrar dos nossos combinados? Se você precisar sair de casa, lembre de usar a máscara. Lave sempre suas mãos e escolha aí um lugar bem confortável. Que você possa assistir às aulas, fazer as atividades e aprender muito. E os materiais que nós vamos precisar hoje? O caderno ou a folha para registrar a aula, lápis de cor, canetinha, lápis de escrever, borracha, cola, tesoura e uma revista. Mas se você não tiver uma revista ou uma imagem do que foi solicitado, você pode desenhar. Eu vou dar um tempo para você deixar tudo pertinho aí, certo? Aí já pegou o material? E hoje nós vamos começar de uma maneira diferente, mas não tão diferente assim. Aposto que você já imagina o que vai acontecer. Nós vamos assistir um vídeo com as atividades dos estudantes do primeiro, do segundo e do terceiro ano, que são as turmas que eu dou aula de história. Vamos lá? Gostaram das atividades? Eu adorei! Parabéns aos estudantes! Vi que as atividades estão feitas com muita criatividade e imaginação. Parabéns! E a Vivi vem nos falar que estamos na aula 37 e é a nossa última aula do ano. E hoje nós vamos fazer uma revisão das aulas passadas, que tiveram como tema direitos e responsabilidades na escola, na comunidade, em outros tempos e lugares, no trânsito, espaços de lazer e história em Curitiba. Então pegue lá o seu caderno ou a sua folha, coloque a data que você está assistindo essa aula, aula 37, História, Revisão. Eu vou aguardar você fazer.
Vamos lá, vamos ver o que a Vivi veio nos falar. Você vive isolado do mundo e das pessoas, fazendo o que quer, na hora em que bem entende? Provavelmente não, certo? Mesmo sem perceber, você já sabe o que é cidadania. Uma boa cidadania implica que os direitos e deveres estão interligados, e o respeito e cumprimento de ambos contribuem para uma sociedade mais equilibrada e justa. Exercer a cidadania é ter consciência de seus direitos e obrigações, garantindo que esses sejam colocados em práticas. Então, a cidadania é o conjunto de direitos e deveres exercidos por um indivíduo que vive em uma comunidade. Quem é um bom cidadão sabe dos seus direitos e também de suas obrigações. Então, nós vamos fazer uma atividade sobre as obrigações, as responsabilidades nos espaços públicos. Lembra que a gente já estudou sobre isso? Que são os lugares criados pelo governo, mas acessíveis a todos os cidadãos, certo? Existem muitas formas de uma pessoa exercer a cidadania na sua comunidade. Observe as imagens de espaços públicos da comunidade e escreva qual é a sua responsabilidade neste local. Então, vamos fazer dois exercícios desses, por isso que tá as imagens. Aqui aparece somente uma, que mostra o Parque Barigui. E eu quero saber qual a sua obrigação dentro de um parque, quando você vai passear em um parque, certo? Eu vou dar um tempo aí para você escrever. Thank you.
E já escreveu a sua responsabilidade dentro de um parque? Eu escrevi algumas ideias aqui. É claro que pode ser diferente da sua atividade individual, ou você pode até ver minhas ideias e pensar em complementar a sua. Vamos lá? Zelar pelo bem público. Zelar, professor, o que isso quer dizer? Quer dizer o cuidado. Deixar limpo, organizado. Não gritar ou escutar som alto. Cuidar da natureza, que também, se a gente for pensar, não deixa de ser zelar pelo bem público. Levar animais de estimação somente se for permitido. Andar de bicicleta, patinete, patins e outros somente se for permitido. Então foi isso que eu pensei. Como eu falei, você pode ter outras ideias, outras responsabilidades para esse espaço. Vamos fazer mais um? Escreva qual sua responsabilidade no espaço público que consta na imagem. As vias, as ruas, isso nós falamos bastante quando nós falamos do trânsito, certo? Então escreva ali suas responsabilidades. Eu vou aguardar você fazer. Thank you.
ainda e já escreveu a sua responsabilidade num espaço público como as vias, as ruas? Como eu falei, vou colocar aqui as minhas ideias. Você pode ter outras ou até complementar a sua. Zelar pelo bem público, afinal, tanto o parque como as vias é um espaço público. Tem que ter muito cuidado e cuidado da população também. Respeitar as leis de trânsito, como sinalizações e placas. Em época de pandemia, utilizar a máscara. Ser cuidadoso, prestar atenção na via e não se distrair com o celular. Certo? Então, como eu falei, você pode ter tido outras ideias. Que legal, que ótimo! Isso mostra que você está bem responsável com o ser bom cidadão, certo? E a Vivi veio lembrar de outro tema que nós estudamos. Vamos ver? A educação é um direito social de todos. Possui uma legislação que pretende garantir não só com que os governos cumpram suas obrigações, mas também com que a educação cumpra sua função social. Isso nós estudamos, né? Que a educação é um direito de todos. E isso está garantido em algumas leis. Vamos recordar essas? Primeiro, a Constituição da República Federativa do Brasil, que fala sobre o direito à educação no artigo 205, que fala que a educação, direito de todos e dever do Estado e da família, será promovida e incentivada com a colaboração da sociedade, visando o pleno desenvolvimento da pessoa, seu preparo para o exercício da cidadania e sua qualificação para o trabalho. Outra lei, o Estatuto da Criança e do Adolescente, o ECA, em seus artigos 53 e 54, asseguram igualdade de condições para o acesso e a permanência na escola e impõe o dever do Estado assegurar à criança e ao adolescente o ensino fundamental, obrigatório e gratuito, inclusive para aqueles que não tiveram acesso na idade própria, na idade certa, ou seja, para os que não estudaram, que possam ter essa oportunidade, certo? A Lei de Diretrizes e Bases da Educação Nacional, a LDB, que é a Lei número 9.394 de 96, que reafirma o direito à educação que está lá na Constituição Federal. Nessa lei tem os princípios da educação e os deveres do Estado em relação à educação escolar pública, definindo as responsabilidades entre o Estado, o Distrito Federal e o município, certo? E olha o que a Vivi veio lembrar. Todos os profissionais têm responsabilidades específicas de acordo com a sua função. Vamos ver a responsabilidade de alguns profissionais da escola? E esse profissional, você conhece? A professora. E você sabe quais são as responsabilidades de uma professora? Vou dizer para vocês. Tem muitas, várias, mas eu escolhi quatro para colocar aqui para a gente pensar um pouquinho. Participar das reuniões e eventos que ocorrem na escola. Zelar pela aprendizagem dos estudantes. Planejar as aulas e as atividades. Avaliar seu trabalho e a aprendizagem dos estudantes. Então, essas são responsabilidades da professora. Vamos ver de outro profissional? O diretor, a diretora. Olha lá, como eu falei da professora, tem várias responsabilidades. Eu escolhi algumas. A mesma coisa aqui para o diretor, para a diretora. Eu escolhi algumas. Vamos ver? Manter o bom funcionamento da escola. Incentivar, motivar e inspirar a sua equipe de trabalho, promover integração e boa comunicação entre toda a comunidade escolar,
zelar pelo patrimônio público. Se ela for diretora de uma escola pública, como a gente fez na atividade, tem que cuidar desse espaço, certo? E agora é a sua vez. Desenhe ou escreva qual é a responsabilidade do estudante. Eu vou dar um tempo aí para você desenhar ou escrever, certo? Thank you.
Então, já escreveu ou desenhou a sua responsabilidade? Mas pensando bem, não é uma só, né? Tem várias responsabilidades. Como outro exercício, eu coloquei aqui algumas. Você pode ter escolhido uma ou mais para desenhar, para escrever. Ou até ver as minhas ideias aqui e complementar o seu. Vamos lá? Cuidar dos materiais escolares, cumprir o horário, realizar todas as atividades propostas, escutar com atenção, respeitar todas as pessoas. Esse daí vocês têm que estar craque, sabendo muito, porque nós falamos muito disso na aula, certo? E a Vivi veio recordar outro tema que nós estudamos. Vamos ver? Trânsito é o conjunto de deslocamentos diários de pessoas pelas calçadas e ruas para garantir que todos cheguem ao seu destino, é necessário obedecer às regras, normas e sinais que, sistematizados, formam as leis. Para a gente lembrar um pouquinho mais disso, nós vamos fazer uma atividade. Vamos fazer a atividade do certo ou errado. E o tema? Responsabilidades no trânsito. Olhe lá, primeira imagem e olhe o que está escrito. Crianças andando no banco da frente, sem equipamento de retenção. Isso é certo ou errado? O que, que você acha? Se você falou que é errado, acertou. Mas me conte, e qual é a atitude correta? Isso nós estudamos. As crianças com idade inferior a 10 anos devem ser transportadas no banco traseiro, com cinto de segurança e os equipamentos de retenção, como bebê conforto, cadeirinha ou assento de elevação. Quem faz isso? Está correto, certo? Está de parabéns! Vamos para outra? Viajar com excesso de passageiros no carro. E se você observar ali a imagem, tem gente até no porta-malas. Será que isso é certo ou errado? O que você acha? Se você falou que está errado, acertou. E qual é a atitude correta? Então, o certo é não ultrapassar a quantidade de pessoas que o veículo consegue transportar, incluindo nessa contagem o motorista. Quem anda assim está certo. Vamos para outra? Dirigir usando chinelos. Será que isso é certo ou errado? O que, que você acha? Se você falou errado, acertou. E qual é a atitude correta? De acordo com o CTB. CTB, a gente falou dele na aula. O Código de Trânsito Brasileiro. Dirigir veículos usando calçados que não estejam firmes nos pés dificulta ali o uso dos pedais. É um erro e pode até dar multa. E isso vale para quem usa chinelo, certo? O ideal é um calçado que dê segurança aos condutores. E isso vale não só para quem dirige carro, mas qualquer condutor de qualquer veículo automotor. Se está dirigindo com sapato fechado, preso aos pés, está correto. Então, isso vale também para todos os condutores de veículos automotores. Não é só para carro, para os outros também. E aqui, dirigir utilizando o celular. Será que isso é certo ou errado? O que, que você acha? Se você falou errado, acertou. E qual é a atitude correta? A atitude correta é sempre prestar muita atenção. Se você conhece alguém que dirige assim com bastante atenção, essa pessoa está muito certa. E para lembrar a nossa aula de espaços de lazer e história em Curitiba, nós vamos fazer uma atividade. Desenhe ou cole uma imagem
de um espaço de lazer em Curitiba que você gostaria de conhecer. Como eu falei no começo, se você não tem essa imagem, você pode desenhar. Eu vou dar um tempo aí para você fazer. Thank you.
aí já desenhou ou colou uma imagem num espaço que você gostaria de conhecer aqui em Curitiba? Que legal! E como eu falei, essa é a nossa última aula. E quando tem a última aula, a gente acaba agradecendo, né? E eu quero agradecer a toda a equipe da Secretaria Municipal de Educação por esse trabalho das videoaulas. Obrigada à Secretária Municipal da Educação, Maria Silvia, à Superintendente Andressa, à Diretora do Departamento de Ensino Fundamental, Simone, e principalmente à Luciana, que é a gerente de currículo onde eu trabalho, pelo apoio e incentivo e pelo reconhecimento que ela dá para todos os professores que estão aqui à frente das videoaulas, certo? Também quero agradecer aos meus colegas professores, tanto aqui da secretaria como o pessoal da escola, porque nós tivemos muitas trocas, muitas sugestões. Cada atividade que elas enviavam era uma alegria. E também quero agradecer o pessoal que está atrás das câmeras, o pessoal dos estúdios e também a equipe de edição. E também aos pais, mães, responsáveis por confiarem nesse nosso trabalho. Mas principalmente a você, estudante, que esteve comigo por esse tempo. Nós aprendemos muito, você comigo, mas pode ter certeza, eu também aprendi muito com você, certo? Quero desejar umas boas férias e desejar que o próximo ano seja bem melhor e que o nosso próximo encontro seja pessoalmente para trocarmos aquele abraço, porque esse ano, quase 2 anos de pandemia, né, me fez muito falta encontrar as pessoas, abraçar, certo? E esse é meu recadinho, meu e da Vivi. Nos encontramos por aí. Se cuidem! Thank you.